sei que talvez vocês estejam vivendo momentos difíceis em que os sonhos já estão morrendo, já morreram há algum tempo, e você já não seja capaz de sonhar novamente. Eu gosto muito de um salmo, Salmo 126, e eu vou ler com vocês, depois vou explicá-lo, então nós vamos orar em cima dessas verdades de Deus. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes do Neguê. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo trazendo os seus feixes. Queridos, esse salmo foi composto por alguém que certamente viveu a experiência do exílio babilônico. E quando ele volta de lá, ele se lembra do sentimento que era a alegria que não podia ser contida, porque Deus havia restaurado a sorte deles. E ele diz: nós ficamos como quem sonha. E eu queria dizer para você, querido, que o sonho é a vontade de Deus para os seus filhos. A palavra de Deus promete, né, que nos últimos dias, quando o Espírito Santo fosse derramado, os velhos teriam sonho e os jovens teriam visões. Então, nada demais em voltar a sonhar. E esta oração é para que você possa sonhar e sonhar os sonhos de Deus na sua vida. E que Deus possa trazer de volta a alegria, aquela alegria linda e um testemunho forte a ponto das nações dizerem o que aconteceu com eles. O que se dizia entre as nações, né? O testemunho deles foi muito mais longe. Com efeito, grandes coisas tem feito o Senhor por eles. Grandes coisas fez o Senhor por nós. Então, quando eu orar com você e orar junto com você, eu quero que você seja ousado para dizer: Senhor, a minha situação está muito dura, está muito difícil, mas eu quero voltar a sonhar, porque o Senhor é quem restaura a nossa sorte. O Senhor restaurou a sorte de Sião. O Senhor restaura a sorte daqueles que em Ti creem, Senhor. Amém? E aí ele diz: restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes do Negev. O Negev é um deserto que fica no sul de Israel. E ele é muito seco. Mas de vez em quando chove no norte, em Jerusalém, no Monte Hermon, as águas descem com uma violência, gente. Porque o Negev está abaixo do nível do mar. E o Hermon, ele está acima, muito acima, mais de 500 metros acima do nível do mar. Então, o que acontece? Estas águas, elas vão descendo e invadem o deserto do Negev com correntes caudalosas. E assim são as bênçãos de Deus quando Ele restaura a nossa sorte. Então, eu queria orar com você, para que você e eu pudéssemos orar não só pela nossa vida, mas pelo Brasil, para que o Brasil volte a ser, né, uma nação com esperança, onde as pessoas não tenham só medo, medo de enfermidade, medo de morrer, medo de quebrar. Senhor, nós queremos aqui juntos orar, Pai. Que o Senhor venha restituir a nossa capacidade de sonhar. Que o Senhor venha restituir, Senhor, a nossa coragem de pedir a Ti aquilo que necessitamos, Senhor. Eu quero Te pedir que o Senhor venha tocar no coração do meu irmão, da minha irmã, desta senhora, deste senhor, deste jovem que está sem nenhuma esperança. Senhor, em nome de Jesus, atende a nossa oração e o nosso clamor. Eu quero orar, Senhor, Te pedir que esta Tua palavra, Senhor, possa ser compreendida e crida pelos meus irmãos. Porque nesse momento que eu estou orando, o Senhor está me mostrando, Senhor, pessoas querendo desistir da vida, pessoas
tão abatidas, ó Deus, tão tristes, que não conseguem se lembrar de nada a não ser da dor, do deserto, da desesperança, do ressentimento até para contigo. Mas, Senhor, o Senhor fez no passado, o Senhor pode fazer hoje. Restaura, Senhor. Restaura o nosso coração com água viva, assim como as correntes do Neguebe, Senhor, são restauradas, Pai, em nome de Jesus. Eu te peço, Pai, eu te peço que o Senhor venha operar no coração dos meus irmãos, para que eles não percam a sua fé. Senhor, se alguém que pode restaurar, é o Senhor. Senhor, às vezes, nem os remédios, nem os antidepressivos, ó Deus, ninguém pode mudar o coração que foi destruído, que perdeu a capacidade de sonhar. Mas o Senhor pode, Pai. Então, por isso, agora, Pai, assim como o Senhor fez em Sião, assim como o Senhor fez no passado, faz hoje na vida dos meus irmãos. Que eles, Senhor, possam ter o seu coração restaurado, a esperança possa, Senhor, nascer de novo no coração deles e que os sonhos do Senhor sejam colocados dentro do coração deles. Mas, meu querido, a palavra de Deus diz que os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. E aqui a gente aprende na palavra de Deus que Deus quer fazer, que Deus é quem coloca em nós os sonhos de Deus. Mas existe a nossa parte. Então, meu querido, você que está desanimado, levanta. Levanta, lava o seu rosto, faça alguma coisa, converse com alguém se você está desempregado, peça ajuda, procure pessoas que estão necessitadas, faça alguma coisa. Se você não tem como sair da sua casa, dona de casa, começa a fazer brigadeiro, começa a fazer coxinha, começa a sonhar que você pode ter um negócio que vai te dar o sustento. Porque o texto diz, os que com lágrimas semeiam. Isso significa que há momentos na nossa vida que nós precisaremos ter uma parcela de sacrifício. E às vezes é muito duro, porque aquilo que nós fazemos é difícil, encontramos obstáculos no nosso meio. Mas a Bíblia promete, quem semeia com lágrima, com júbilo ceifará. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes, a sua colheita. Então aqui Deus nos ensina, meus amados, que Ele vai fazer, mas que Ele não nos livra das lutas da vida. Ele só nos dá força, Ele só nos aponta o caminho, nos dá a direção, mas Ele espera que nós continuemos avançando. Aqui fala de andar, de semear enquanto anda. Você não pode ficar sentado e esperar que todas as coisas aconteçam e que caiam dos céus. Faça a tua parte, sonhe, mas trabalhe na direção do seu sonho, porque Deus vai fazer a parte dele. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Palavra de Deus, promessa de Deus para a sua vida. Então vamos orar. Deus amado, obrigado por esse texto. É a tua palavra para mim e para os meus irmãos. E nós estamos juntos aqui, Senhor, declarando que a despeito das lutas e das dificuldades, nós vamos sonhar os teus sonhos. Nós vamos crer que o Senhor promete e cumpre. E o Senhor está dizendo, Senhor, que ainda que seja difícil, ainda que haja choro, ainda que haja sacrifício, porque esse não é um tempo de alegria, Senhor, é um tempo de guerra, de lutas, de escassez. Mas a tua promessa diz, Senhor, que as nações dirão, o que é que o Senhor fez por eles? Grandes coisas o Senhor fez por eles. Eu quero orar, Senhor, para que quando nós voltarmos a sonhar os sonhos, e agora, Senhor, as pessoas perto de nós possam dizer, o Senhor está operando na vida deles. Na tua vida, meu querido, na tua vida as pessoas vão dizer, o que está acontecendo com você? Você vai dizer, o Senhor está operando na minha vida. Eu sou capaz de sonhar de novo. Eu sou capaz de lutar pelos meus sonhos. Eu sou capaz de andar e semear até com choro, porque eu vou semear e eu vou colher. Eu hoje estou indo semear, mas amanhã
eu voltarei com os meus feixes, com a minha colheita. Querido, Deus é bom. E neste tempo de lutas, Ele vai se revelar a você como um Deus Todo-Poderoso. Então, não pare de sonhar. Continue sonhando. Faça a tua parte. Sai semeando, mesmo com choro. Porque a promessa de Deus é que você vai colher com júbilo. Amém? Que Deus te abençoe muito. Eu te amo, em Cristo Jesus.